Se o mundo tenta me quebrar, eu renasço sempre que chorar. Do abismo eu sei retornar. Sou luz na noite a me guiar. Sombras do passado me perdi. Cicatrizes que o tempo não conseguiu curar. Quem vai me parar? Ninguém vai me parar. Kuya, ito na lang. O, tingnan mo. Kuya. Sorry muna. Diyan, Ken. Ito na lang, oh. Medium.